Olha o tanto de resíduo aí no meio da areia. Tem de tudo, bituca de cigarro, plástico, borda, areia. Tudo que tava embaixo da areia que o pessoal não imagina. É isso. Acompanha o trampo do brabo. Valeu, galera. Tamo junto. Todos os voluntários já chegaram, pessoal. Vou mostrar para vocês o que está acontecendo agora. Agora, literalmente, eles vão jogar todos os baldes ali nesse tapete azul, nessa lona azul que eu mostrei lá no começo, e começa a separação. Cada um vai separando o que é bituca, o que é vidro, o que é laque de latinha, o que é metal, o que é plástico, o que é canudo. É um trabalho que precisa, por isso que precisa dos voluntários. Veja a importância dos voluntários. Cada um vai fazendo o seu papel ali de separação. Olha isso. Mais uma, três lonas. Mais a última lona lá que os mergulhadores tiraram do mar. E assim, pessoal, por mais que pareça que tem muito lixo, eu ainda achei a praia de Ilhabela limpa. Porque nós estávamos em 200 pessoas aqui procurando. Então, natural que a gente vai encontrar. Porque nas praias que a gente foi, a gente já encontrou muito mais coisas. Mas é, vocês podem ver o que os voluntários encontram. Sapato, uma garrafa. Todo mundo já tomou água, tá comendo bastante? Bituca de cigarro. Vamos lembrar que já tá comendo, que todo mundo bem. Todos os baldes. Muita galera, tem muita coisa. Por favor, fique com a gente. Quino de droga. Separação. Todo o peito que eu vou recebendo, beleza?